ativa Fazenda Santa Inês, resta apenas a parte central do engenho e a chaminé, construídos por volta de 1870 e que abrigavam o monjolo e máquinas de beneficiamento de café, arroz, milho, açúcar e produção de álcool. No ano de 1902, a Fazenda Santa Inês passa a ser de propriedade de Antônio Ventura Coimbra Lopes e de seu irmão mais velho, José Ventura Coimbra Lopes, igualmente mineiros. A Fazenda Santa Inês possuía 120 alqueires geométricos. A família adquiriu outras terras nas proximidades, anexando à fazenda aproximadamente mais 1.000 hectares. A Fazenda Santa Inês produzia em grande escala café, cana-de-açúcar, milho, feijão e arroz. Nessa ocasião, o trabalho na fazenda era executado por colonos e o contrato de trabalho em regime de parceria. Mais de 100 famílias residiram na Fazenda Santa Inês e a população era estimada em cerca de 1.000 pessoas, distribuídas em aproximadamente 120 casas de colonos existentes ao longo da propriedade. Nessas imagens, vemos uma das poucas casas de colonos que restou. Verdadeira cidadela, existindo uma venda onde faziam compras e eram feitos negócios e transações entre os proprietários da fazenda e os colonos. No campo da sociabilidade, havia um salão de bailes, espaço para jogar raia de malha, realizar festas juninas, do boi pintadinho e do mineiro pau. Agora, uma queixa assim, de muitos produtores também é a questão da geografia da região, que é muito morro e você não tem como usar um maquinário e, consequentemente, você precisa de uma mão de obra, a lavoura não pode ser mecanizada e, com isso, você não consegue competir com outras regiões. Acontece isso aqui? Deixa eu fazer uma colocação. O problema não é só esse, não. Né? Mas é também isso. Eu chego lá. Acontece o seguinte, é que a nossa região hoje chove pouco, muito pouco. Né? As minas de água que eram por exemplo, na fazenda eram riquíssimas, estão todas secas. Né? Então falta água. Nós temos um ribeirão aqui, não seca, mas diminuiu muito as águas. Né? Isso. Então, voltando à questão do seu avô, ele já pegou essa fazenda um pouco decadente, você falou que não tinha muita depois lavoura. Se organizaram. Né? Se organizaram. É. Né? E a fazenda foi a partir da gestão do seu avô. Café e também a produção de cana por conta do engenho em Miracema. Aí, essa produção já de ligada à cana-de-açúcar, ela foi feita em arrendamento. Certo? Fez esse arrendamento. Aí o senhor fala dos colonos. Em que momento os colonos chegaram nessa fazenda? Não. Naturalmente, quando chegaram aqui, já havia regime de colonato, né? Certo? Quando o seu avô chegou aqui. Né? O senhor sabe dizer colonos estrangeiros ou colonos nacionais? Não. Tinha muito italiano. Italiano. Libaneses, né? Uhum. E afros, né? Uhum. Né? Tá. Principalmente italianos, porque, por exemplo, libanês geralmente não trabalha em lavoura, não. Mas tinha libanês aqui? Que tocava a venda, né? Tocava lá o movimento da cana-de-açúcar, né? Libanês. É uma característica diferente, porque geralmente são espanhóis, portugueses, italianos, que geralmente o libanês fica mais no comércio. Português, né? Exatamente, né? Mas aqui teve colonos libaneses na fazenda. Teve, né? Mais do comércio, das vendas. É porque a fazenda também vendia produtos, né? Ah, vendia. Vendia, comercializava. Tá. Perfeitamente. Né? Aí as casas dos colonos ainda existem até hoje na propriedade? Algumas. Né? Nós dividimos a fazenda em 1978 e 79. Cada um tomou posse do seu quinhão. Ah,
E, então, mas os meus irmãos, quase todos deixaram, abandonaram a fazenda. E as casas colonas deixaram. Entendeu? Certo. É. Agora, com relação a esse sistema do colonato, o senhor chegou a falar, o proprietário ficava com a terça. É. O proprietário dava casa, quintal, parte para cavalo, pequenos animais, né? Financiamento sem juros, sem correção, né? Para receber na época da safra. E sacaria, transporte, lenha, era tudo por conta da fazenda. Né? Ele ficava com um terço da produção. Um terço da produção. Aham, certo. E... um detalhe, mas a fazenda não comprava o terço da produção. O colono tinha muitas máquinas de café, de arroz nessa região. Ele ia lá, se quisesse vender para terceiro, podia vender. Se não quisesse, a fazenda ficava. Entendi. Em pagamento, não? Certo? Não era obrigado a vender para a fazenda. Certo. Não. E a fazenda, assim, em termos assim, de engenhos, qual é o inventário que ela tem assim, para beneficiar, para café, também pilava café? Hoje as máquinas não existem mais. Máquinas de café, de arroz, moinhos de fubá. Né? Beneficiava isso tudo, né? Beneficiava isso tudo. É. E ela tinha, me parece, que um armazém em que as pessoas vinham aqui comprar. Mas o armazém não era da fazenda. Não, né? Não. Era de outras pessoas. Né, que funcionava. Funcionava aqui dentro da fazenda. Exatamente. Né? Tá certo. E aí passou a gestão do seu avô para o seu pai. O seu pai deu continuidade? Não. O meu avô dividiu os bens da seguinte maneira. Para o que veio com meu pai aqui, José Ventura, com a irmã Maria, deu os bens de São José das Três Ilhas. Uhum. E para essa fazenda aqui, deu para três irmãos. O meu pai, o irmão mais novo e a irmã mais nova. O senhor fala o nome do seu avô, que a gente acabou não falando. José Ventura Lopes. José Ventura Lopes. É, né? Casou com a Coimbra Lopes. Coimbra Lopes. Né? Prima? Era prima? Dele não. Não, né? Não. Ah. Era parente do Francisco Bernardino de Barros. Ah, né? Certo. Agora, os descendentes os ascendentes da minha avó eram judeus. Agora, segundo meu pai, na ancestralidade dela tinha um indígena. Então, o seu pai ficou como um dos herdeiros aqui da fazenda. Com dois irmãos. Um homem e outra mulher, né? E eles também, a atividade produtiva da fazenda... Eles não vieram para cá. Não. Meu pai trabalhou. E com os frutos percebidos aqui, ele comprou uma fazenda de mais de 300 alqueires em Itapiruna, fazenda São Vicente. Uhum. Tiraram 20 alqueires, 40 alqueires, se não me engano, e em troca dessa fazenda aqui, deram à irmã, que era casada, construíram sede, uhum, e currais, essas coisas todas, deram à irmã em troca daqui da Santa Inês. Então ficaram aqui meu pai e meu tio Francisco. Né? Uhum. E depois o meu pai ficou e desmanchou a sociedade com meu tio Francisco. E qual a atividade produtiva na gestão do seu pai, aqui, dessa fazenda? Primeiro foi café, né? Continuou. Naturalmente, com café. Tinha milho, tinha feijão, não é verdade? Uhum. E depois... E a cana também, porque tem a usina aqui. Exatamente. Em centro, né? E a cana. Agora, depois houve a queda da cafeicultura e entrou algodão. Meu pai introduziu na região noroeste fluminense a cultura do algodão. Entendeu? Então ele foi, gradativamente, ele foi transformando a atividade... O café e as outras atividades, mas principal... Mas também o algodão. Foi o algodão. Não, principalmente o algodão. Então como é que foi essa gestão, essa parte do algodão? Ele... Com a crise de 29, aham, né, a situação da lavoura ficou muito, muito melindrosa, uhum, ficou decadente. E ele estudou para ver o que encontrava que podia
introduzir na fazenda. E ele descobriu o algodão. Foi pioneiro. É? Foi pioneiro. Só fala o nome do seu pai. Antônio Ventura Coimbra Lopes. Né? Foi pioneiro no algodão. Né? Ele colhia aqui 1.500 arroz de algodão. Só que era uma fazenda tudo branco, né? Certo? Agora... E qual o sistema? Ainda no colonato? Ou tinha ainda com o sistema de colonos? Em parte de colonos. O algodão, não. Não, o algodão não. O algodão, empregados. O algodão eles colhiam e pela pesagem recebia uma quantia. Ah, você sim. Entendeu, né? Se ele recebesse 10 quilos, recebia um valor de 10 quilos. Né? Uhum. 100 quilos. Né? Como é que é a plantação de algodão? Assim, por exemplo, um pé de algodão. É de, por exemplo, café a gente sabe que são 25 anos, desde o momento que você planta. A produtividade de um pé de café. E algodão, como é que é a lavoura de algodão? É praticamente renovado anualmente, né? Ah, é? É. Um pé que foi produtivo, ele já não é produtivo no ano seguinte? É. Então tem que estar sempre replantando. É, exatamente. E acontece o seguinte, o algodão é uma cultura muito exigente. A começar pela semente. A semente do algodão está lá embaixo no engenho. Os cachotões, está ouvindo? Uhum. Tinha que selecionar, colocar dentro dos cachotões e vedar completamente. Certo? Com fitas, né? Uhum. Para não haver, não entrar ar, não há nada, né? Certo. É. Aí preparava-se a terra, plantava o algodão e tinha que fazer o controle das pragas, né? O algodão tinha muita praga. Uhum. Né? Ô, senhor Roberto, para mim só não ficou claro o regime de trabalho no período do plantio do algodão. É, não é mais o colonato? Não. É empregado mesmo da fazenda? Não, eles tinham parceria, né? Ah. Plantava para as suas necessidades. Cada um tinha seus pés de algodão não, de passagem? Não. Era turma, né? E se colhesse 100 quilos, eles seriam remunerados... Pela pesagem. Tá certo. Entendeu? Tá. Certo? Tá certo. E a lavoura de café era meia. Uhum. É, a fazenda formava a lavoura, uhum, né? E dava meia a eles. Eu estou insistindo nisso, porque o Brasil sempre, historicamente, tem um problema com a questão da mão de obra, né? É. Até hoje, né? Você não. Tem um problema da mão de não, obra. Hoje, no campo, aqui né? Nunca teve. Aqui no nunca. Campo? Não. Aqui nunca teve. Não. Então, só... Hoje, já vem de alguns anos. Uhum. Essa política do PT, por exemplo, foi uma política. Afastou o homem do campo. É, exatamente. Uhum. Mandou um homem para a cidade e ele lá morando mal, né? Uhum. É, o chefe trabalhando, uhum, e as crianças ficavam lá entregues, uhum, os malandros, né? Sim. Certo? E... Então, a partir da gestão do seu pai, a fazenda, além de café, milho, cana... A atividade principal dela se tornou algodão. Aí aconteceu o seguinte, os compradores de algodão, meu pai era um homem esclarecido, tinha um homem de prestígio. Qual era o mercado dele, assim? Tinha a fábrica de tecido de Miracema e Porciúncula. Vendia muito para Porciúncula. Uhum. Mas dizia ele que todos deram prejuízo a ele. Sr. Roberto, a gente estaria mais ou menos em que ano, quando o seu pai começa assim, a ser um grande produtor de algodão e vender os produtos? Só para ter uma noção, na década mais ou menos. Vamos dizer, a partir do final da década de 30 e em seguida, a partir daí, década de 40, né? Então ele não conseguiu ganhar dinheiro com plantio de algodão? Não, ele conseguiu vencer a crise. Mas ele se queixou de que todos davam prejuízo a ele. Que o último vendedor para que ele vendeu em Porciúncula, comprador, deixou de devolver milhares de sacos. Ele vendia e o chefe tinha que devolver os sacos para ele poder. Uhum. Né? Ele não devolveu. Né? Então ele desistiu do algodão. Né? Com a saída do algodão entrou a risicultura. Né? Colhia aqui 10 a 15 mil sacos de arroz, né? Regime de colonato, né? E pecuária mista, né? Leite e corte, né? E tinha, né? Um pouco de café. É sempre aquela lavoura, né? É, exatamente. Uhum. Né?
Mas não era para autossuficiência, subsistência, não. Era comercializava mesmo milho. Comercializava, tinha. Sempre foi uma fazenda produtiva. É, né? E tinha porco, né? Uhum. É, grande parte do milho era consumido com porco, uhum. né? Ah, sim. É, tinha uma criação grande de porco, né?